gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui gravando um vídeo de São João. Tem essa fogueirinha daqui, só que não, ela já tá acesa. Então eu vou começar a fazer minha própria. Vou aproveitar que já tem uns 2 gravetos ali no meio, né? Ah, eu sei que palha de coqueiro queima bem, né? Eu vou pegar uma ali nesse parque e eu já volto. Onde a gente voltei, eu peguei daquele coqueiro ali, peraí. Deixa eu dar um zoom melhor nele. Peguei daquele ali. Sim, eu peguei daquele coqueiro essa palha daqui, que eu sei que palha de coqueiro queima bem. Queima muito bem. Então bora colocar aqui, né? Aqui. Pronto. Já temos aqui. Tá formando uma fogueirinha. Vai ter uma fogueirinha aí. Vai ter uma fogueirinha aí. Entrou uma pedra na minha sandália. Vou pegar algumas folhas dessa aqui. Folha seca queima. Folha seca queima bem. E tem mais um. Galera, quando ela estiver maiorzinha, eu volto com vocês. Pronto, gente, peguei essas folhas aqui. Eu acho que já tá bom gasto. Bora colocar aqui. Agora eu acho que a gente podia pegar uns gravetos, né? Vou aproveitar o que sobrou ali daquela fogueirinha. Só que não vou pegar o que tá de dentro, não. Aqui, ó. Só o que tá fora. Aqui. Eu acho que isso daqui tá bom. Vou ver se eu encontro mais. Vou pegar mais algumas folhas. Quase falei flores ali. Eu volto. Pronto, gente, voltei aqui com esse daqui. Só que ainda tem bastante ali. Mas, né? Bora. Tô começando a fazer a fogueira. Tô começando a fazer a fogueira aqui. Esse é o vídeo de Feliz São João do meu canal. Uhul! Não, agora eu vou pegar aqui dessa outra fogueira aqui pra colocar ali. Tá caindo coisa pelo caminho. E aquela fogueira já tava consideravelmente grande, né? Porque pra fogueira feita por criança. Como vocês podem ver aqui, eu sou o irmão mais novo dele. Já queimou um pouquinho porque... Se inscrevam no canal, gente, se vocês quiserem mais vídeos assim. É verdade. A gente vai fazer vídeo por semana. A gente vai pegar mais daqui. Quando a gente colocar tudo, eu volto. Galera, a fogueira tá pronta. A fogueira tá pronta finalmente. Só que, galera, a gente só vai acender essa fogueira de noite, tá bom, gente? Que ainda são 2 horas. Tchau. Quando ficar de noite, eu vou gravar o vídeo e postar. Tchau. Não, a gente vai